Olá, amigos e amigas que acompanham Contabilidade TV, tudo bem com vocês? No vídeo de hoje, vamos resolver a questão número 46, que é no primeiro exame de suficiência do CFC Bacharel. O ano é 2017, o assunto é auditoria. Mas antes, pessoal, peço que vocês inscrevam-se aqui no canal, porque só assim você vai ficar sempre atualizado com as novas videoaulas postadas aí para você. Curta também a nossa página no Facebook, facebook.com/contabilidadetv, e siga no Instagram, @contabilidadetvi. Bom, pessoal, vamos resolver a questão número 46 aí. 46. Considerando o CNBCTA 700, formação da opinião e emissão do relatório do auditor independente sobre as demonstrações contábeis e ainda o disposto na NBCTA 705, modificações na opinião do auditor independente, quando o auditor concluir que as demonstrações contábeis foram elaboradas em todos os aspectos relevantes, de acordo com a estrutura do relatório financeiro aplicável, ele deve: letra A, modificar a sua opinião; B, abster-se de emitir opinião; C, emitir opinião com ressalva; ou D, expressar uma opinião não modificada. Eu peço que vocês pausem o vídeo aí com o seu conhecimento de NBCTA 700, formação da opinião e emissão do relatório de auditor independente. Tente resolver a questão aí, daqui a pouco estou de volta para te resolver a questão aí juntos. E aí, pessoal, pausaram o vídeo, tentaram responder? Bom, vamos fazer um passo a passo como a gente sempre faz aí. Primeiro passo, a gente tem que fazer o quê? A gente tem que ver o que a questão pede. E a questão pede para a gente assinar a alternativa que apresente o que o auditor deve fazer com relação à sua opinião. E o segundo passo, a gente vai ver qual estratégia a gente vai usar para resolver. Para responder essa questão, é preciso saber os conceitos de opinião não modificada, opinião com ressalva, opinião adversa e abstenção de opinião. Vamos ver o que a NBCTA 700 e 705 definem aí. Eu vou colocar no seu vídeo. O auditor deve expressar uma opinião não modificada quando concluir que as demonstrações contábeis são elaboradas em todos os aspectos relevantes de acordo com a estrutura de relatório financeiro aplicável. E o auditor deve expressar uma opinião com ressalva quando ele, tendo obtido evidências de auditoria apropriada e suficiente, conclui que as distorções individualmente ou em conjunto são relevantes, mas não generalizadas nas demonstrações contábeis. Ou, né, B aqui, o item B, não é possível para ele obter evidência apropriada e suficiente de auditoria para fundamentar sua opinião. Mas ele conclui que os possíveis efeitos de distorções não detectados sobre as demonstrações contábeis, se houver, poderiam ser relevantes, mas não generalizados. E agora, quando que o auditor vai fazer a opinião adversa? O auditor deve expressar uma opinião adversa quando ele tem obtido evidência de auditoria apropriada e suficiente, e ele também conclui que as distorções individualmente ou em conjunto são relevantes e generalizadas para as demonstrações contábeis. Então, o auditor deve abster-se de expressar uma opinião quando não consegue obter evidência de auditoria apropriada e suficiente para fundamentar a sua opinião, e ele concluir que os possíveis efeitos de distorções não detectadas sobre as demonstrações contábeis, se houver, poderiam ser relevantes e generalizadas. Então, se você prestar bastante atenção, vai ver que existem algumas palavras-chave que ajudam a identificar a diferença. Eu trouxe um esqueminha para vocês aí que eu vou colocar no vídeo para vocês poderem entender melhor, né? Vamos lá. Tipo de opinião. A gente vai fazer uma opinião não modificada quando a condição for a seguinte: as demonstrações estão de acordo com a estrutura de relatório financeiro em todos os aspectos relevantes. Presta atenção, em todos os aspectos relevantes, as demonstrações estão de acordo com a estrutura de relatório financeiro. Beleza? A gente vai emitir uma opinião com ressalva quando as distorções relevantes, mas não generalizadas, né? Então essa é uma condição para ressalva. E a opinião adversa? Bom, a opinião adversa tem a seguinte condição: o auditor ele obtém evidência de auditoria apropriada e suficiente e as distorções são relevantes e generalizadas. E o tipo de opinião, que é a abstenção de opinião, no caso, né, a abstenção de opinião, vai ser na seguinte condição: quando o auditor não obtém evidência de auditoria apropriada e suficiente e as distorções poderiam ser relevantes e generalizadas. Agora, então, analisando o enunciado do exercício, é possível verificar que o auditor concluiu que as demonstrações contábeis foram elaboradas em todos os aspectos relevantes, de acordo com a estrutura de relatório financeiro aplicável. Comparando, então, com o quadro resumo que eu acabei de mostrar para vocês no vídeo, a gente pode concluir que o auditor vai emitir uma opinião não modificada. Ele vai, então, fazer aí um gabarito letra D de dado, uma opinião não modificada. Porque tem a seguinte condição: as demonstrações estão de acordo com a estrutura de relatório financeiro em todos os aspectos relevantes. Bom, pessoal, vou deixar para vocês um link para vocês poderem ler aí a NBCTA 700 e poder ler a NBCTA 705. Também vou deixar um link para vocês poderem ver os outros vídeos do curso gratuito de auditoria que já está disponível aqui no canal, pois só assim você vai poder ficar craque nessa matéria, que é sempre cobrada em exame de suficiência e concursos públicos. Alguma dúvida aí? Deixe nos comentários. Quer comprar as melhores apostilas de auditoria do mercado? Mande um e-mail para contabilidadetv@hotmail.com. Vou ter o maior prazer aí em te enviar um catálogo. Teorias, questões comentadas, passo a passo, enfim, material bacana para você poder estudar e se aprimorar. No final desse vídeo, eu vou deixar do lado esquerdo um link para você se inscrever no meu outro canal, onde eu falo sobre coisas mais descontraídas. Do lado direito, né, vou deixar um outro vídeo para você poder assistir, uma aula de auditoria. E no canto inferior, vou deixar um link para você poder se inscrever no canal e ficar sempre atualizado com os novos vídeos postados aí para você. Muito obrigado e que Deus abençoe a sua vida, pois não somos ninguém. Fui, até a próxima.